Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube e de dar um like neste vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Vamos à resolução dessa questão. Considere um copo contendo 360 gramas de água e determine o número de mols de moléculas de água. Aí nós temos aqui, dado, massa molecular da água é igual a 18 gramas por mol. Tá, vamos supor que você tem um recipiente, né, que é um copo. Dentro desse copo você tem água. E você tem uma massa de água, uma massa de H2O, igual a 360 gramas. Você quer saber, nessa massa, qual é o número de mols de água que você tem. Bom, para você descobrir isso, você vai fazer uma relação com a massa molar. A massa molar diz que você tem 18 gramas de água, 18 gramas de H2O, para cada 1 mol de água. Para cada 1 mol de H2O. Isso eu estou tirando daqui, ó, grama por mol. Agora, se eu tenho 360 gramas de água, você vai vir aqui embaixo do 18 gramas, você vai colocar 360 gramas de água. Qual que vai ser o número de mols que você vai ter de água nesses 360 gramas? Para descobrir isso, você vai fazer uma regra de 3. Aí você vai ter o x multiplicando por 18, que vai dar 18 vezes x. Você tem o 360 multiplicando por 1, que vai dar 360. Nesse caso aqui, o 18 ele está multiplicando pelo x, ele vai passar para o outro lado da equação, dividindo pelo 360. Então você vai ter 360, ó, x vai ser igual a 360, que já estava lá, dividido por 18. X, nesse caso, vamos fazer essa continha aqui, 360 dividido por 18. 18 vezes 2, vai dar 36. Então, se eu multiplicar por 20, vai dar 360, né? Vou subtrair isso aqui, o nosso resto é zero, nosso quociente, que é a nossa resposta, vai ser 20. Então nós temos 20 o quê? X não era um mol de água? Então você tem 20 mols de H2O de água dentro daquele copo. Era isso que a questão perguntava para a gente, não era? A alternativa correta desse exercício vai ser a letra A, 20 mols. E basicamente é isso. Nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que você tenha gostado dessa videoaula, espero que você tenha compreendido o passo a passo da resolução dessa questão. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um like aqui e de compartilhar o link dessa videoaula em suas redes sociais, para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. A gente vai se encontrar numa próxima videoaula resolvendo outras questões de química. Um forte abraço e tchau, tchau!